Bom dia. A gente vai acordar a Berna agora. Que ela não acorda. Por que ela não acorda? Vai lá. Fernanda, dançando, dançando. Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Viseu e a vaquinha. Já cocoricô. E já cocoricô, dona galinha. Levantem. Um, dois, três. Levanta. Ah, não. Puta que pariu. A gente vai fazer macarrão hoje, né? É. É, a Fernanda tá me ensinando a fazer um molho. Quantos vídeos a gente já gravou? Hoje? É, acho que... Não, mas mini vídeos. Mini vídeos. Nossa, mini vídeos pro Saudoso Indica. Nosso novo quadro, tem que explicar, né? É, isso. Toda semana a gente vai indicar um artista no Instagram cantando um trechinho da música. Isto. É aqui, primeiro, você vai embora, minha paixão. É isso. Quando você vai embora, minha cama chora, o edredom pede você. Como está ficando essa edição aí? Grande. Grande. Deu 9 minutos e 44, mas vocês vão ver tudo, porque vocês gostam da gente. Vamos ensaiar pra live? Vamos. Então hoje, vamos. Terceiro dia e temos live. Sim. Muito obrigada por gostar muito. Muito Inclusive, obrigada. Escute muito nas plataformas, porque hoje em dia é a nossa fonte de renda, né? As plataformas digitais, porque a gente não tá podendo fazer show. Faz tempo que vocês cantam individualmente? Faz muito tempo. É, individualmente eu canto desde... Que eu nasci. Desde 3 anos. É, que eu tive meio que um hiato, assim, sem cantar. Ah, mas você canta tem alguns anos já? É. Gente, quem não segue a gente, segue a gente lá. É, tá aqui embaixo, fixado. O nome dessa música é Te Amo a Beça. 1, 2, 3. Não me enrola, não. Não me engana, não. Se você quer, então não faz doce. Não faz, não. É que eu te amo a beça. Sem pressa a gente chega lá. Beija, então me beija. Então me beija. Amo essa música. Também.